Esse foi o canto da espécie americana ou coleiro do norte, uma espécie localizada em toda a região norte do Brasil, nos estados de Maranhão e Tocantins. Possui em torno de 10 a 11 centímetros de comprimento e sua alimentação consiste à base de sementes. Até a próxima, tchau tchau!